Jarbas hoje assume para um novo triênio a presidência da OAB, legitimado pelas urnas. Houve uma disputa de três chapas em que colegas disputaram também com as suas propostas para realizar dentro da instituição, e a classe escolheu Jarbas. Nós teremos melhores condições, o Jarbas terá melhores condições para implementar o programa que ele divulgou durante a campanha e que sensibilizou a classe, coroando ao final com a vitória dele. Defender e cumprir os princípios e finalidades da OAB. Exercer com dedicação e ética as atribuições que me são delegadas. Prometo manter, defender e cumprir os princípios e finalidades da OAB. Exercer com dedicação e ética as atribuições que me são delegadas e pugnar pela dignidade, independência, prerrogativas e valorização da advocacia. Prometo. Eu tenho a certeza de que a OAB do Pará vai sair engrandecida ao término deste mandato que hoje se inicia, né, com o presidente Jarbas. Eu disse a ele, disse pessoalmente e publicamente aqui, com o Rio de Janeiro ele poderá contar sempre, tanto do ponto de vista institucional, quanto do ponto de vista material, no sentido de ajudar a reconstruir o que a intervenção destruiu. Temos certeza que ele vai continuar defendendo sempre as prerrogativas profissionais dos advogados. Segundo lugar, fui presidente da Caixa de Assistência, né, e sei do interesse dele, da preocupação dele interiorizar essas questões também das caixas de assistência. Tenho certeza que ele fará uma boa administração. É um homem que bem representa pelos seus valores, porque ele vai não apenas lutar para dar melhores condições do exercício da profissão do advogado, mas também lutar para que a nossa sociedade tenha cada vez mais cidadania, mais direitos humanos, tenha cada vez mais um Estado democrático de direito e a ética e o combate à corrupção como uma marca da OAB e defendendo sempre os interesses do Estado do Pará. O que nós fizemos aqui hoje foi convidar a OAB, em nome do Governo do Estado, para se aliançar com o Estado, se aliançar com o Governo do Estado nas lutas do Estado do Pará, nas lutas da sociedade do Pará e em nome, principalmente, dos 7 milhões e meio de paraenses que esperam do Governo e da sociedade e da OAB um empenho nas grandes questões do povo do Pará. Esperamos e temos a convicção e a certeza de que será uma gestão operosa, realizadora. O Conselho Federal da OAB deve estar atento e sempre é à disposição da seccional paraense para contribuir no que for possível, no que lhe couber, no sentido de que a advocacia desse Estado seja sempre atendida em suas reivindicações, em seus pleitos, em suas justas medidas, para que nós possamos ter o advogado valorizado, o advogado bem tratado, o advogado respeitado. Nós vamos buscar priorizar o aprimoramento dos serviços prestados pela OAB, dinamizar mais ainda os trabalhos,
com vistas a dar uma resposta mais rápida nos processos éticos disciplinares, defesa das prerrogativas dos advogados e, ainda com relação a processos éticos disciplinares, a meta processo zero, que é o que nós buscamos na justiça. É a nossa meta na justiça é essa e nós pretendemos também dar essa resposta aos jurisdicionados. Nós vamos fazer com que a OAB seja totalmente estruturada durante no nosso estado inteiro. Vamos fazer uma gestão totalmente voltada para as nossas prerrogativas, para a valorização cada vez mais forte das nossas prerrogativas, da questão das pós-graduações para os advogados. É um tribunal de ética e disciplina independente, forte, né? Um conselho unido em prol do melhor para a classe dos advogados do estado do Pará. Esperamos realmente atender os anseios da advocacia paraense nesses 3 anos, dinamizar a ordem em Belém e no interior, dar todo o apoio aos advogados no processo eletrônico judicial, que é um problema muito sério, veio para resolver algumas questões, mas mal conduzido vai prejudicar muita gente. Então, as expectativas são as menores possíveis. Nós estamos reiniciando uma nova gestão, até porque a primeira, além de ter sido muito boa, nós tivemos alguns problemas passageiros. Acontece que essa, nós temos, com a unidade de todo o grupo, dos advogados paraenses, pretendemos fazer, tanto em Brasília como aqui, o presidente Jarbas vai fazer o que puder para melhorar a situação dos advogados, dar um acesso aos tribunais, enfim, vai lutar, como sempre lutou, pelas prerrogativas do advogado. Nós não podemos, de maneira nenhuma, diminuir tanto a violência como a criminalidade se nós não estivermos trabalhando todos juntos. É um trabalho integrado, é um trabalho de todos. E muito menos sem a OAB. A OAB sempre foi uma grande parceira, uma grande colaboradora, nós sempre trabalhamos juntos. Então eu não vejo como se combater, como eu disse mais uma vez, a violência e a criminalidade se não for também com a participação da OAB. A OAB é a entidade mais representativa da sociedade brasileira por conta do trabalho de milhares de advogados em todo o Brasil que se dispõem a entregar um pedaço do seu tempo em prol do bem comum. E a OAB, efetivamente, na gestão do Dr. Jarbas Vasconcelos, ela tem implementado uma dinâmica bem avançada no sentido de aprimorar cada vez mais os advogados para que, na justiça, tenham as suas ações, seus litígios muito mais rápidos, melhor resolvidos. Transparência, defesa das prerrogativas, interiorização cada vez maior dos serviços que a OAB Pará presta aos advogados de todo o estado do Pará. Queria cumprimentar todos os integrantes deste conselho, todos os integrantes de todas as comissões, todos os presidentes, secretários. Queria aqui cumprimentar também aqueles que foram os ex-presidentes das comissões, do TED, da ESA, da Caixa. Agradecer a todos os conselheiros atuais, reeleitos, e agradecer aos conselheiros que não foram reeleitos, ou porque não compõem a nossa chapa, ou porque disputaram e não conseguiram a vitória. Mas queria cumprimentar a todos. Nós aqui
temos tudo nesse momento para fazermos múltiplos discursos. Nós temos a legitimidade da revolta, porque é esse o sentimento que toma e invade o coração de todos nós. Nós conseguimos desperdiçar uma chance que o Brasil nos deu de termos um presidente paraense e que foi, mais do que qualquer outro, de costas para o Pará. E sem mágoas, sem ressentimentos, nós tenhamos nesses dias defendido tanto a conciliação, a reconciliação e a pacificação da nossa instituição. Por sermos tão perseguidos, nós não queremos retribuir com perseguições. Por sermos tão injustiçados, tão violados, tão afrontados, nós não queremos fazer do poder arma para afrontar, para pisotear, para humilhar, para enganar, para ludibriar, para quebrar a legalidade, para atender os nossos interesses. Nós acreditamos que nós realmente estamos precisando de um diálogo, de uma ponte, de um crescimento. Eu me dirijo à nossa classe hoje com muita convicção de que a grandeza da nossa instituição, e ela teve essa capacidade de construir essa grandeza, ela também precisa se reencontrar mais vezes com a verdade. A sua verdade. A verdade daqueles que a dirigem. Nós queremos que a OAB se encontre com a sua verdade. E a verdade é que nós estamos fazendo pior política do que fazem aqueles que nós criticamos nos parlamentos e nos governos. Dizer aqui, agora, nesse ponto, nesse momento solene, a OAB precisa se encontrar com a verdade, a OAB precisa se reencontrar com a sua história, com a democracia. Eu aqui estou muito feliz que o Conselho Federal vai se reconciliar com o Pará, e o Pará aqui, pela minha voz, diz, o Pará vai se reconciliar com o Conselho Federal. Transparência, da lealdade, na verdade. Dizer numa só voz que a OAB do Pará é Conselho Federal, que o Conselho Federal é a OAB do Pará, que os advogados brasileiros são paraenses e que os advogados paraenses são brasileiros, que todos nós somos advogados, somos a sociedade, somos a nação brasileira, a nação do Pará, a nação da Amazônia. É em torno dessa unidade, dessa pauta, desse sonho futuro que eu conclamo todos dessa noite a sermos generosos à nossa gestão, a trabalharmos pelos colegas advogados, a trabalharmos sim pela sociedade. Trabalho que nós demonstramos nessa gestão e que tenho certeza que se essa união for vitoriosa, muito mais trabalho teremos e muito mais fruto daremos à sociedade paraense e à advocacia desse Estado. Paz e amor.